Agora então, wherever, ok? Já vimos whatever, já vimos whoever e agora wherever. E partimos do mesmo princípio. Se where significa onde ou aonde, então é onde quer que, ok? Alguma coisa desse tipo você vai adequar dependendo da frase. Eu vou mostrar um exemplo aqui de uma frase que inclusive é uma frase de uma música já antiguinha, né? Mas que já foi, teve trilha sonora de filme, de várias coisas, retornou, né? O sucesso, de repente, se você conhece, se não, você coloca essa frase no Google e você vai ver a banda cantando uma música bem legal. Então, olha o que fala aqui, ó. Um exemplo, uma frase afirmativa, você usando wherever. Lembrando que eu vou fazer uma pergunta também, como nas anteriores, para você responder com wherever. Então, vamos lá. I'll go wherever you will go. Ok? Então, ó, eu irei onde quer que você vá. Ok? Então, onde quer que é wherever. Tá bom? Repeat. I'll go wherever you will go. Very good. Agora vamos à pergunta para você, um dos exemplos que você poderia usar para responder com wherever, ok? Então vamos um exemplo aqui. Vamos supor que você vai sair, tá, com amigos, com alguém, e vocês estão discutindo se vão ao cinema, se vão comer, se vão tomar um sorvete, enfim, tá? Vocês estão falando sobre isso. E de repente a pessoa fala para você, where do you want to go? Onde você quer ir? Aí, uma das respostas, realmente tanto faz para você, wherever. Ok? Quer dizer, onde quer que seja, tanto faz, tá bom? Então, let's repeat. Where do you want to go? Wherever. Very good, very good.